Oi, gente. Hoje eu vou mostrar pra vocês o brunch do Dia das Mães. A gente pediu no Flood's Dinner, que é um restaurante bem tradicional aqui. Bom, pedi aqui são os ovos Benny. Esse ovo pochê com presunto e batatinha. Aqui é o ovo pochê com pato, confite, com batatinha. Ali são panquecas. Duas. Vem o molho holandês pra acompanhar o ovo pochê. Aqui é um crepe, vou pedir com compota de maçã e chantilly em cima. Que mais? É isso. Então, feliz Dia das Mães para vocês.